Uma trilha maravilhosa, que tem banquinhos. Ela é fácil, pra mim é trilha. Se pra você não é, você vai escalar morro, vai subir a geleira, vai fazer o que você quiser. Vou fazer a pergunta pro João pra você, pra ele te responder e você ficar um pouco chocado. João, qual é um dos maiores sonhos da sua vida? Cara, eu acho que ia ser muito bonito. Claro, tô indo lá pro Himalaia, vamos escalar, só que não. Eu acho um sonho lindo, super apoio. Sim, super apoio, vai lá. Depois se for, depois você tira uma foto e me mostra. Tira uma foto e me mostra. Fala, ó, escalei. Balançando, botar o balanço das árvores com vento, com toda a energia do local. Ó, aqui já complicou. Por que que complicou? Ah, olha aí. Por que que complicou? Tava tão bom. Te amo, Nino. Te amo. Hoje eu não vou estar perdendo, eu vou estar empatando. Não, a gente empata juntas, Vi. Pode deixar. A gente fica aqui, deixa os desbravadores, a gente vai no nosso ritmo. Ó, isso aqui tá bom. Por que que não fizeram isso no caminho? Não sei, só tem inteira. Isso aí, tipo, tá pior do que aquele lado, um Loquinhos. Agora a vista é linda, né? Olha isso. Não, do Loquinhos é ainda mais civilizado. É. Olha só, tem cara. Umas madeirinhas. Não, são troncos. Vamos tirar uma foto nessa pedra? Vamos. Claro. Uma selfie? Pode ser uma selfie. Eu ia dizer com a GoPro, porque pega mais. Exato. Vamos voltar pra trilha. Se sou eu que tô fazendo, ela é o que eu quiser. E ela é trilha. Ai, me diz isso na trilha, gente. É, me diz isso na trilha. Que vocês são, família de vocês é daqui, né? Pois é. Se vocês não conhecerem, quem é que vai conhecer? Mas eu acho que vocês podiam gravar um documentário da história da sua família. Porque, cara, é muito bonito. Tipo, eles ajudaram a construir Alto Paraíso. Eu gostaria. Um monte de caos legal de quando... umas histórias, assim, de quando eu tava começando e tal. Eu vou perguntar pro meu avô se ele sabe alguma história do... Se vocês quiserem, eu ajudo a gravar. É uma coisa legal de se gravar. E eu não vou me importar de vir aqui direto.
Pra poder gravar, claro. Tudo profissional. Tudo profissional, super profissional. Vai pro seu portfólio. Tem, é porque eu acho que esses buraquinhos dão a impressão mesmo de lua. De cratera, né? Não é à toa que ganhou o nome, né? Mas... Exatamente, tem essas coisas brilhantes. Lá foi Renan Aventureiro. Vamos lá com o Renato. Olha que lindo ali, passando o meio. Né? Ah, não, não, Ana. Isso aqui é pra sujar mesmo. Agora eu fiquei curiosa pra saber a temperatura que eu entrei nessa água. É muito gelado. Aqui é fundo, Leão. Sombra. Mas ali, pra chegar na pedra, já foi fundo pra mim, porque... Eu sou baixinha. Oi? Ah, não, são algumas folhas que são alaranjadas. Viu? Ah, você achou que fosse fruta? Achei que fosse uma cambada.
Nossa, bonita ela aqui. Nossa, a água tá bonita. Né? Aham. É mais fundinho aqui, né? É. Olha, é muito massa. Novinha. Oi, água. Cheio lá embaixo? Ah, pô. Quer seu chapéu? Vai ficar na minha cabeça mesmo. Hã? Vai ficar na minha cabeça mesmo. Cristal de Alto Paraíso, eu tenho um. Boas vibes. Boas vibes, vou pôr no quarto. Tá bonitinho isso, né? Quando era criança, eu ia pra fazenda, aí tinha um chão assim de terra. Ali. Pegava uma pazinha e ficava procurando esses cristalzinhos, mas... A Vitória tinha coleção. Agora vamos procurar cristais. Que coisa moderna, tomada em, no meio da ilhazinha, no meio da cachoeira. Num troco de Cadê? Árvore. Cadê? No troco da árvore. Da outra. Caraca, como assim? Tira, por favor. Não, eu vou até filmar isso depois dessa, tipo, tomada. Você pode usar a tomada. No meio do mato. É o patinho. Não ia tirar foto, não, do patinho. Ele podia chegar mais perto, né, patinho sacana? Mas o meu não chega mais que isso. Essa lente não chega mais que isso. Não é boa. Ah, vai subir! Ai, que bonito! Acho que aqui você pode pedir lá. Oi, pato. O fado fica aqui. Vai ficar lá aqui. Ele quer que fale com ele. Leopoldo. Ei, garoto. Tudo bem, cara? Cana tirada assim do pé na hora, tipo. Sério? Cancou e comeu. Já na casa dos meus avós, no Paraná, tinha cana. Aí eu vou tirar também. Lá em casa, minha avó já trazia, não lembro nem da onde. E só cortava, né? Uhum. Já trazia arrancado. Descascadinho. É bom, né? Gente, que maravilha. Eu tenho. Que açúcar eu achei que a gente achava.